Nossas regiões estão ameaçadas pelo extremismo político, pela manipulação da informação, pela violência que ataca e silencia as minorias. A vitalidade da democracia é fundamental no momento em que vivemos. Para vencer o totalitarismo, será preciso unir todos os democratas. No Brasil, mantemos viva a memória de Vladimir Herzog, jornalista nascido na cidade croata de Osijek e que se tornou um dos símbolos na luta contra a ditadura militar. União Europeia e Brasil coincidem na importância atribuída por ambos ao multilateralismo, à promoção da paz e ao respeito aos direitos humanos. O Brasil condenou de maneira firme a invasão da Ucrânia pela Rússia. No caso de Gaza, o Brasil continuará trabalhando por um cessar-fogo permanente que permita a entrada da ajuda humanitária em Gaza e pela libertação imediata de todos os reféns pelo Hamas. Foi com grande pesar que recebemos a notícia do falecimento do brasileiro Michel Nissebon. A violação cotidiana do direito humanitário é chocante e tem vitimado milhares de civis inocentes, sobretudo de mulheres e crianças. É fundamental que a comunidade internacional trabalhe para a solução dos dois estados, vivendo lado a lado em segurança. O recente reconhecimento do Estado palestino por Espanha, Noruega e Irlanda é um passo importante nessa direção.